Ora, boa tarde a todos. É com enorme prazer que faço parte da moderação desta apresentação do arquiteto Hélio Herbeste, com a conferência Percursos da Memória no painel da Azulejaria, quilómetro 47, da Vieira da Silva. Eu sou docente do ISCTE, do Departamento de Arquitetura e Urbanismo. Dou aulas no mestrado em arquitetura, no doutoramento em arquitetura e também no mestrado em estudos e gestão da cultura. E agora sou também diretora de um futuro mestrado, que aproveito para fazer publicidade, que se vai chamar Arquitetura e Cultura Visual em Lisboa e, portanto, como veem, completamente integrado no âmbito azulejo, porque é, em definitivo, uma trama, matriz da cultura visual da cidade de Lisboa e tantas outras cidades. Eu sou também investigadora do Dinâmia e coordenadora do Laboratório Colaborativo Dinâmicas Urbanas, Património e Artes, no qual está também integrado o Museu Nacional do Azulejo. Conheci o Hélio em 2019, no curso Leituras Cruzadas, a Cidade Portuguesa e Brasileira, que organizei com o professor Marcelo Rocha da Silveira, da Universidade Federal do Rio de Janeiro, e onde esteve também o professor Paulo Simões Rodrigues, da Universidade de Évora. E foi a partir desse contacto que depois, a partir das nossas sintonias e viagens do olhar, que o Hélio vai fazer pesquisa integrado no Dinâmia para o seu pós-doc. E neste âmbito, não quero deixar de fazer um agradecimento pessoal ao Alexandre Paes, à Ana Barata, à Ana Almeida e à Maria José por todo o apoio que deram durante o período em que o Hélio esteve como pesquisador visitante no Dinâmia 7. Eu farei, obviamente, uma brevíssima apresentação do Hélio, porque, na verdade, ninguém está aqui para me ouvir. Estamos todos para ouvir a apresentação do Hélio e depois, no final, partilharmos todos as nossas inquietações ou dúvidas, dúvidas, espero que não, e lançarmos o debate, mas vou dizer só alguns itens que possam caracterizar a apresentação que o Hélio vai fazer. O Hélio é doutor em História e Fundamentos da Arquitetura e Urbanismo, pela Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade de São Paulo, professor, do Departamento de Arquitetura e Urbanismo da Universidade Federal Rural, do Rio de Janeiro, membro do grupo Museu Património da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade de São Paulo e membro do comitê editorial da revista Docomomo Brasil e da diretoria do Docomomo Brasil em diferentes gestões. Convido o Hélder, se assim o entender, o Hélio, desculpem, a dar mais alguns pontos do seu percurso. Mas passávamos então para a apresentação da sua comunicação, Percursos da Memória no painel da Azulejaria, quilómetro 47, de Vieira da Silva, e pedir ao Hélio, na medida do possível, alguma contenção no tempo para depois podermos todos entrar no debate e em diálogo. Muito obrigado pelas palavras. Tenho um pouco a acrescentar em relação às notas curriculares que você acabou de passar. O que eu gostaria de ressaltar é que essa pesquisa de pós-doutorado, como um desdobramento de estudos anteriores centrados na questão da narrativa. E gostaria também de dizer que a minha aproximação com Vieira da Silva vem da época da minha graduação em arquitetura e urbanismo na FAUSP. Eu fui aluno do Nelson Aguilar, que é um estudioso da obra da Vieira da Silva, que fez o seu doutorado em Lyon sobre o trabalho da Vieira da Silva, mais especificamente no Brasil,
E tive também coincidências, existem e elas acontecem. Um ano depois de ter feito essa disciplina na graduação com Aguilar, eu fui monitor na 20ª Bienal Internacional de Arte de São Paulo, né, em 1989, e nessa Bienal havia uma sala especial em homenagem à Vieira da Silva. Então, foi uma segunda oportunidade de ter essa aproximação com o trabalho, sendo que na primeira o Aguilar fez uma disciplina optativa, né, eletiva, como se diz aqui no Brasil, centrada na questão da arte construtiva. Então, foi uma primeira aproximação que eu tive com a obra da Vieira da Silva. E, para minha surpresa, depois de formado, já depois de fazer mestrado e doutorado sobre as bienais de arquitetura paulistanas da década de 50, prestei um concurso na Universidade Rural e, para minha surpresa, no antigo refeitório da universidade havia um painel de azulejos da Vieira da Silva. Então, eu imaginei que em algum momento do meu percurso acadêmico eu precisaria olhar para esse painel e tentar formular algumas discussões. E essa oportunidade surgiu a partir dessa aproximação que eu tive com a professora Paula André, nesse curso, Leituras Cruzadas, em que foi possível formular um projeto de pesquisa, né, para essa investigação de pós-doutorado, que eu vou apresentar agora aqui alguns resultados, né, e também algumas dúvidas, por que não, né? A vida não é só feita de certezas. Aliás, acho que a vida é feita mais de dúvidas do que de certezas, mas tudo bem. Então, vamos lá. Eu vou compartilhar minha tela agora. Então, queria também dizer que essa investigação de pós-doutorado também foi realizada na USP, né, com supervisão da professora Maria Cília França Lourenço, né, e na etapa que foi desenvolvida uma pesquisa de campo em Lisboa, com a professora Paula André, a quem eu agradeço imenso essa oportunidade de estar aqui presente, né, e especialmente poder continuar essa discussão. Espero que ainda tenha outros desdobramentos, né? Então, lançadas essas primeiras questões, espera só um pouquinho. Ah, tá. Então, eu gostaria de dizer o seguinte, né, que antes de mais nada, eu agradeço, né, a Paula André, especialmente, e a professora Maria Cecília, né, que depositaram confiança no meu projeto de investigação, a Alexandre Nobre Paes, pela sugestão de realização desta webinar, e a Rosário Salema, pelo efetivo convite. Super obrigado, né? Este trabalho não seria possível sem a contribuição de todos os nomes aqui listados. Se eu esqueci de alguém, por favor, milhões de desculpas. E antes de mais nada, muito obrigado. Esse trabalho é fruto de uma discussão coletiva. Poucas vezes nessa minha trajetória acadêmica eu tive a oportunidade de ter tanta interlocução com tantas pessoas. Isso foi decisivo para o resultado do trabalho, né? E também gostaria de agradecer uma série de instituições, né? Especialmente ao Comitê Arpades-Ennis Vieira da Silva em Paris, à Fundação Arpades-Ennis Vieira da Silva em Lisboa, à Fundação Calouste Gulbenkian, ao Museu de Arte Popular em Lisboa, ao Museu Nacional de Etnologia e também ao Museu Nacional do Traje, por uma série de discussões, interlocuções que foram muito importantes para o meu trabalho. Muito bem. Então, eu gostaria de pegar e iniciar essa discussão falando um pouco sobre memória, né? Eu acho que é uma questão importante aqui para a gente iniciar, né? Então, conceder a palavra à Vieira da Silva é a melhor maneira de iniciar esta apresentação, em que pretendo ressaltar os percursos da memória individual e coletiva, entendida como um instrumento de criação e também, neste caso específico, de luta e superação contra os horrores da guerra. Não devemos nos esquecer que Vieira da Silva realizou esse trabalho durante seu exílio no Brasil, né? E ao ressaltar a importância do azulejo numa publicação de Guy Verlaine, né, um crítico de arte francês, ela vai dizer que o primeiro contato que ela se lembra de ter tido com azulejo foi numa ocasião que uma amiga da família por acaso descobriu que por baixo da pintura da parede da casa onde morava havia um painel de azulejos. E ela, raspando com a unha, começou a desvendar esse painel de azulejos, né? E ela vai dizer o seguinte, que essa primeira emoção despertou
e manteve o amor de Vieira da Silva por esses pequenos quadrados. Talvez por sua causa, eles voltaram depois renascidos na pintura que fez. Diversos, múltiplos, irisados, cambaleantes, em passo de dança, escapulindo-se e esvoaçando, velozes, num golpe de asa, e sempre prontos a reaparecer. Curiosamente, Vieira da Silva executou em 1943, no exílio, talvez o que seja o seu mais importante painel de azulejos, cujo título, quilômetro 47, alude à localização do Centro Nacional de Estudos e Pesquisas Agronômicas, que posteriormente se transformou na Universidade Rural, situada às margens da Estrada Rio-São Paulo. Nosso objeto de estudo será analisado em diferentes enfoques, com fundamental atenção para o conceito de sintoma. Seropédica, local de fabricação de seda, é o nome de um antigo distrito de Itaguaí que muito recentemente, mais ou menos em 1995, foi emancipado. Situa-se na borda oeste metropolitana do Rio de Janeiro, a cerca de 75 quilômetros do centro da capital. Antes de abordar o painel, eu vou apresentar um breve histórico da área de implantação do campus. Sua ocupação remonta ao século XVI, quando Cristóvão Monteiro recebeu uma grande extensão de terras em recompensa a serviços prestados à corte. Após o falecimento de Monteiro, a área passou a pertencer à Companhia de Jesus. No século XVIII, tornou-se o maior complexo agropastoril da colônia, graças à expansão do seu território e à implantação de uma série de melhorias, a exemplo de um sofisticado, como a gente vê nessa imagem, sistema de controle de vazão de águas do rio Guandu, posteriormente conhecido como, até hoje, Ponte dos Jesuítas. Essa ponte ainda existe e é tombada pelo patrimônio histórico. Com a expulsão da Companhia de Jesus do Brasil, em 1759, a Fazenda de Santa Cruz se tornou a Imperial Fazenda de Santa Cruz, sendo a sede transformada, anos mais tarde, em uma residência de verão da corte brasileira, no primeiro momento portuguesa e depois com a independência brasileira. E essa residência era utilizada com maior frequência antes da construção do Palácio Imperial de Petrópolis. A consolidação de um núcleo urbano em Santa Cruz atesta a importância da rota que conectava a sede do Império a Minas Gerais e a São Paulo, tornando o distrito de Bananal, que posteriormente recebeu a denominação de seropédica, em um ponto estratégico de passagem. A afirmação da sericicultura na região se deu por volta de 1840, com a criação do estabelecimento seropédico de Itaguaí, composto por viveiro para a criação do bicho da seda, casuleiro, caniçadas, estufa, laboratório, edifício para a filiação, depósito para maquinário, espaço para exposição e vendas. Fizeram um empreendimento muito arrojado para o período, né? E esse sucesso todo e a qualidade da seda foram decisivos para a abertura de capital. E assim surgiu a Imperial Companhia Seropédica Fluminense, sendo Dom Pedro II o primeiro acionista. A empresa procurou se firmar como alternativa à produção de café, dado que as terras dessa região eram muito pobres para o seu cultivo, né? Sendo a decadência desse empreendimento motivada pelo alto custo da mão de obra e pela falta de compromisso dos investidores, que queriam lucro muito rapidamente. Com a extinção desta empresa, acabou por surgir um novo empreendimento, que se chamava Santa Teresa de Bananal do Itaguaí, totalmente movido a vapor, cujo funcionamento se estendeu até o final do Império. Não foi possível localizar informações sobre a produção de seda durante a República Velha, que, para quem não sabe, no Brasil coincide. É um período compreendido entre a proclamação da República, em 1889, até o golpe de Estado que conduziu Getúlio Vargas ao poder em 1930. As fontes consultadas relatam apenas o abandono das atividades nesse período e o desaparecimento do patrimônio construído, com exceção, que vocês veem nessa imagem, da sede da Fazenda de Santa Teresa, na atualidade transformada em um centro cultural. A escolha do terreno para sediar o CNEPA, aquele Centro Nacional de Estudos e Pesquisas Agronômicas, que era vinculado ao Ministério da Agricultura,
foi entremeada por polêmicas de diversas naturezas, em particular em função da distância do centro da capital, 75 quilômetros, não é pouca coisa, né? É provável que a disponibilidade de uma vasta extensão de terras da antiga fazenda de Santa Cruz tenha sido determinante e um fator capaz de assegurar a monumentalidade desejada. As edificações desse core, desse núcleo central, possuem acesso centralizado, planta quadrangular e circulação organizada em torno de pátios assemelhados a claustros, contornados por galerias sobrepostas, sustentadas por colunas toscanas. As coberturas e todas as aberturas são adornadas com pináculos e frontões com volutas inspiradas na arquitetura barroca. Coube a Ângelo Murgel, funcionário do Ministério, setor de obras do Ministério da Agricultura, supervisionar a concepção dos projetos dos edifícios, sendo a adoção do neocolonial uma determinação expressa pelos dirigentes da pasta. Tal decisão denota um esforço para se buscar, nos elementos formais e técnicos de outrora, inspiração para a elaboração de um projeto identificado com as tradições de um passado idealizado. Para tanto, a concepção do conjunto contou com a participação de Eugênio Sigô, arquiteto, no detalhamento de fachadas, e de Eric Hess, que realizou pesquisas fotográficas sobre arte colonial e religiosa no Brasil, por encomenda do Ministério da Agricultura. Muito bem. Fechei essa primeira parte, que é a apresentação do campus, né? Por imposição de leis do período, Maria Helena Vieira da Silva, Lisboa de nascimento, isso para quem é de Portugal, eu estou mais apresentando para quem não conhece a história da Vieira da Silva, tá? Perdeu a nacionalidade portuguesa ao se casar em Paris com um húngaro de origem judaica, Arpad-Sennes. Com a eclosão da guerra, em 1939, o casal decidiu partir de Paris e se refugiar em Lisboa, sem, entretanto, encontrar guarida do Estado Novo Português, que se negou a conceder cidadania portuguesa a ambos, porque Vieira perdeu nacionalidade portuguesa e Arpad não era português. Eles chegaram a se casar, fizeram uma cerimônia de casamento religioso, e nem assim isso foi suficiente para que fosse concedida a cidadania ao Arpad. Então, diante desse impasse, o casal decidiu partir no ano seguinte para o Rio de Janeiro, sendo a escolha determinada pela sugestão de amigos, entre eles Emeric Marcier, artista plástico, que eles conheciam em Paris, pela facilidade de obtenção de vistos e pela proximidade entre as culturas. Sandra Santos, numa conversa que tive na Fundação em Lisboa, acredita que tenha sido possível que Vieira da Silva esperasse encontrar um ambiente até mais próximo dessa cultura portuguesa do que ela efetivamente encontrou. Mas pode ser uma discussão que a gente pode deixar aí para o debate. Muito bem. Rapidamente, Arpad e Vieira da Silva foram acolhidos pela comunidade artística local, mais particularmente pelos poetas Cecília Meirelles e Murilo Mendes. E nas palavras de Vieira da Silva, Cecília era como se tivesse encontrado uma irmã, entre aspas, muitas irmãs. Tal era a proximidade que ela tinha com a poeta Cecília Meirelles. A aproximação entre o casal Vieira da Silva e Arpad, com Cecília Meirelles, que era casada com o Heitor Grilo, então diretor da Escola Nacional de Agronomia e posteriormente diretor-geral do CNEPA, foi determinante para a encomenda de dois trabalhos. A Arpad coube elaborar uma série de retratos de cientistas para a sala da reitoria, que está assinalada aqui embaixo em amarelo. E a Vieira da Silva foi encomendado o painel de azulejos para compor o restaurante estudantil, situado a 500 metros do prédio principal. A obra foi custeada por um senador da República e não pela universidade, como se diz muitas vezes, e esse senador era também colecionador de azulejos, e o nome dele é Antônio de Barros Carvalho. O prédio de acesso aos alojamentos, que é onde se encontra instalado o refeitório, é assinado pelo engenheiro arquiteto Eduardo da Veiga Soares. Possui volumetria assimétrica, ornamentação mais austera, se comparado ao prédio principal da universidade. Com algum esforço, podemos reconhecer
alguma semelhança com os antigos centros fabris de produção de seda, aqueles que eu mostrei nas gravuras, né, anteriormente. O projeto também se distingue da reitoria ao dispor paralelamente os blocos dos alojamentos, em solução decididamente mais próxima do racionalismo arquitetônico. Uma escadaria de acesso demarca a entrada do edifício. A gente pode ver essa escadaria nessa imagem em vista aérea aqui, e a escadaria está aqui, nessa imagem frontal do edifício, né? E dela partem duas linhas de circulação. A primeira delas, que seria essa aqui, conduz aos pavilhões de alojamento, distribuídos alternadamente em torno dessa marquise, que prolonga o passeio coberto, em direção ao centro desportivo, que tem piscina, quadras de esportes, que está indicado aqui nessa imagem, né? O outro eixo, ele é ortogonal em relação ao primeiro, e ele é um alpendre que faceia a fachada principal. Em uma das direções, a gente pode ver aqui, esse passeio conduz a uma barbearia e a uma lanchonete, que também é conhecida como a Cooperativa de Alunos da Universidade Rural. Na outra direção se situam o antigo restaurante e também uma sala de convivência que não está assinalada no mapa, além, é claro, né, de facultar o acesso às áreas de serviço do restaurante. A colunata em arcos que delimita a fachada principal segue o mesmo alinhamento das portas balcão que dão acesso ao refeitório. Então, a gente tem aquela colunada em arcos aqui, o acesso com as portas balcão e na parede oposta as janelas. Então, isso favorece a ventilação cruzada, né? O salão ele tem aproximadamente 460 metros quadrados e um pé direito de 4 metros e 40, totalmente livre de pilares. O painel está instalado exatamente nesta parede. Muito bem, agora eu vou falar sobre a questão da fatura do painel, a questão técnica e arte envolvida na confecção desse painel. Para isso, eu vou recorrer ao acervo que eu localizei em Lisboa e em Paris, as duas coisas simultaneamente, tá? Bom, em Lisboa, tivemos acesso aos arquivos da Fundação Arpades Enes Vieira da Silva, que conserva estudos originais do painel, que nesta versão é composta por quatro partes ou cenas, além daquela porta de acesso lateral que eu mostrei em planta baixa, né? Então, aqui a gente consegue reconhecer, com alguma dificuldade, que a imagem está um pouco lavada, né? Colheita de laranjas, nessa imagem da esquerda, depois uma cena de pesca, uma cena de pecuária e uma cena com colheita de café. Então, a cena de colheita de café está ampliada, esse quadro aqui, e essa cena de pecuária, indicado aqui na parte superior da imagem. Em Paris, localizamos no Comitê Arpades Enes Vieira da Silva uma série de fotos indicando diferentes possibilidades de representação de três daquelas quatro partes do painel. Uma delas, esta aqui, que é a cena do cavaleiro, que aqui se apresenta de modo fragmentado, decomposto em manchas, com contorno nem sempre visível ou demarcado. Quer dizer, existe sugestão da imagem que em alguns momentos ela se esconde, ela se sobrepõe, sobressai, ela cria esse jogo de planos, né? Porém, essa mesma cena também foi localizada nesse outro registro com outro tipo de tratamento, mas em que existem uma série de figuras avulsas, né, que apresentam insetos, aves, mamíferos e répteis. E nesse caso, como a gente pode dizer, né, que seria uma representação um pouco mais, entre aspas, convencional, as linhas de contorno são bem definidas, né, e a gente não tem nenhuma dificuldade, por assim dizer, isso não é de nenhuma maneira nenhuma valoração que eu estou estabelecendo nessa comparação das duas imagens, entendam bem, tá? Só que nessa situação a gente tem um entendimento mais imediato da obra, sem querer atribuir valor a uma coisa ou outra, tá? Que fique bem claro isso, eu só estou estabelecendo uma diferença, né, entre essas duas possibilidades de apresentação dessa cena, que uma se revela a partir de jogos óticos e uma outra que é mais convencional, por assim dizer, né? No caso da representação da cena de pesca, a mesma questão se reverbera, né? Então, nesse acervo localizado de fotos do Comitê Arpades Enes, lá em Paris, foi possível ter acesso a duas imagens, né, dessa cena de pesca.
Uma delas, também dentro desse critério, né, de trabalhar uma representação de linha bastante demarcada, com utilização de figuras avulsas, nesse caso que apresentam aves, estrelas, estrelas do mar, peixes, crustáceos, né? E numa outra situação, de novo, apenas a sugestão da imagem nesse jogo óptico com alguns elementos geométricos, com as linhas, em alguns casos, feitas em negativo, positivo, interrompidas, apenas com a sugestão dessa forma que se revela, né? Que se desnuda ao olhar do observador, né? Muito bem. Agora, quando a gente regressa, né, vamos voltar de Paris para o acervo de Lisboa, da Fundação Arpádio Zenes Vieira da Silva. Nessas três imagens que estão apresentadas aqui, a gente vê alguns estudos para a composição, de novo, do painel, feitos em escala. Então, a gente vê que teve utilização de escala para a composição, e nesses três registros a gente tem, inclusive, a inserção daquela porta lateral de acesso, né? Na parte superior, a gente vê, inclusive, que houve a preocupação da Vieira da Silva traçar uma série de diagonais para achar o centro geométrico da composição e ver de que maneira ela conseguiria integrar a porta de acesso com as diferentes partes da composição. E o que a gente pode observar aqui é que nas três já existe esse entendimento de que essa cena principal, que seria de colheita de laranjas, está assentada sobre um pódio, e esse pódio ele é feito com esse jogo, né, dessa quadrícula de positivos e negativos a partir dessa subdivisão dos azulejos, né, entre o branco e o azul. Além dessa imagem, no caso, eu gostaria de destacar que na parte de baixo já tem indicação de quais seriam os temas de cada parte desse painel, que ela denominou, né, como papagaio, mulher, jangada. A cena de colheita não está indicada. Depois tem zebu e está riscado por baixo, escrito cavalo. Depois peixe, homem e sol. E depois tem um que está escrito não. O não seria essa porta lateral de acesso, né? Então é interessante observar que existem esboços de fatura rápida, feitos a guache, como nesse caso, que é um estudo, na verdade, relativamente pequeno. Slide tem esse problema, né? Se a gente não coloca a figura humana, tudo fica igual, né? A gente não tem uma noção muito exata, né, da escala. Nesse outro caso, uma fatura mais apurada, a exemplo dessa obra que está exposta lá no, no, na Fundação Arpádio Zenes, em Lisboa, que se chama A Colheita, né, em francês, La Récolte, que é de 1943, que é o mesmo ano de execução do painel, né? E também, neste caso, em Paris, né, foi localizado um estudo que mostra de que maneira poderia ser feito o painel central com a cena de colheita de laranja, né? E a partir dessa sequência que eu mostrei aqui, aí já é uma construção minha, né? É possível a gente tentar compreender um pouco as pesquisas plásticas que ela realizou até chegar no resultado final, né? Só que isso também não é um pouco perigoso afirmar isso, porque, na bem da verdade, nem todas essas obras têm uma datação precisa. Então, um ano tem 365 dias, a gente não consegue saber exatamente em que momento foi realizada uma coisa e outra. Mas talvez, eu não sei se eu estou sendo coerente, né? Mas ao idealizar essa sequência, a gente pode imaginar que ela, de uma certa maneira, foi se aproximando do tema, até chegar nesse estudo, que já tem uma quadrícula já representada de uma maneira mais precisa, mais exata, e a gente pode estabelecer uma comparação com a obra feita e perceber que aqui já existe sim um rebatimento direto com o que foi executado. Então, por isso que eu imagino que esse estudo tenha sido o último estudo, por assim dizer, né? Pelo menos entre esses que foram localizados, antes dela realizar o painel, né? Lá na Fundação Arpádio Zenes Vieira da Silva, no Centro de Documentação e Investigação, foi também possível analisar, contemplar, né, algumas composições que Vieira da Silva fez de agricultoras e agricultores. E nessas obras, a gente pode aventar o mesmo tipo de busca pictórica, em que a tinta se sobrepõe em camadas associadas a jogos óticos de base geométrica, que ocultam ou, por vezes, revelam detalhes.
Bom, a consulta desses acervos foi absolutamente fundamental para que pudéssemos entender as aproximações de Vieira da Silva com a azulejaria e, mais particularmente, com o local de instalação da obra, conforme indica a elevação feita, essa imagem central, pelo bolsista Renan Santana. Quer dizer, comparando o que foi localizado lá na fundação com uma elevação feita por um bolsista de iniciação científica, que inclusive está presente aqui nessa live, nessa webinar, né? Foi possível perceber que, de fato, houve uma intenção deliberada por entender as relações geométricas desse espaço para que ela pudesse fazer esse painel, né? Muito bem. A partir dessa elaboração do Renan Santana, que aparece aqui no centro, o próximo passo foi pegar algumas imagens do painel, tal como foi executado, e sobrepor nesse estudo que o bolsista fez, para a gente poder ter uma ideia da composição como um todo. Por que digo isso? Porque, na atualidade, como a gente vai ver nessa triste imagem que se apresenta agora, o painel, ele não se encontra num bom estado de conservação. O painel não exatamente, mas a parede que lhe dá suporte. Sendo que três partes do painel, que são exatamente os quadros correspondentes, né? A figura do cavaleiro, a figura do agricultor e a figura do sol, foram recentemente restauradas e estão aguardando recolocação. Tá? Já faz algum tempo que essas três partes do painel estão para ser colocadas. Em função da pandemia, em função de uma série de questões, isso ainda não foi feito. Tá? E também, segundo informações fornecidas pela Coordenadoria de Projetos de Engenharia e Arquitetura, a COPEA, na Universidade Rural, em breve esse espaço passará por completa reforma. Assim, esperamos todos. Muito bem. Apesar das muitas diferenças entre os estudos e a obra finalizada, o raciocínio plástico pictórico conservou o apreço pela caracterização geométrica, sendo possível reconhecer a inserção de elementos figurados em retângulos e também em círculos, que dialogam com os triângulos e quadrados que compõem o embasamento dos quadros e também o rodapé e as cercaduras que contornam todas as portas e janelas do salão. Em 1973, agora eu vou precisar, antes de dar um play aqui, que estava vazando o som aqui, então vou tirar o som. Muito bem, e agora eu vou dar o play. Muito bem. Em 1973, a construção de um novo refeitório motivou a transformação do espaço em uma sala de estudos, que é essa sala que a gente consegue perceber, sendo que no fundo havia integração com a cozinha, originalmente, e aquela porta situada na extremidade direita do painel, segundo alguns relatos, também servia como acesso dos estudantes. Né? Cabe aqui ressaltar que foram utilizados no painel azulejos da marca Klabin, Irmãos e Companhia. Segundo as fontes consultadas, Vieira da Silva contou com a colaboração de Eros Martins Gonçalves e Arpad Zenes. Sobre a fatura do painel, Vieira da Silva sentencia: quando nos deram os pincéis de Marta, de pelo muito comprido, senti um gosto extraordinário em pintar aquelas folhas de laranjeira como se fosse uma aquarela. A matéria da cerâmica é agradável, embebe lindamente. Senti com isso um prazer maravilhoso e aceitei ceder a ele, mas não costumo fazer isso com minha pintura. Não foram localizados, entretanto, registros sobre a queima, mas é bem provável, conforme aponta Eliana Mello, que também está presente nesta webinar, que o processo tenha sido feito na Companhia Cerâmica Brasileira, acompanhado pelo casal de ceramistas Ana Soares e Adolfo Mandecher, vizinhos e amigos do casal. Uma outra indagação diz respeito à própria encomenda. Teria Vieira da Silva estabelecido alguma interlocução com Eduardo da Veiga Soares ou com a equipe de arquitetos liderada por Ângelo Núrgel? Teria recebido dos contratantes alguma indicação de tema para ser apresentado no painel? Com base nas fontes consultadas, não foi possível responder a nenhuma destas questões, mas tão somente formular hipóteses. Entretanto,
a iconografia localizada e os desenhos fornecidos pelo Laboratório de Conservação de Documentos da Universidade Rural permitem suspeitar na existência de algum tipo de diálogo, nem que tenha sido unilateralmente provocado. A arquitetura dialoga com a obra artística, que dialoga com o espaço arquitetônico. A adoção de múltiplos de 15 centímetros nas medidas das janelas, portas e passa-pratos não é mera coincidência. A gente tem aqui numa imagem, aqui um estudo de época, que pertence a esse LabDoc da Rural, que existe todo um estudo de como seria a aplicação exatamente dessas cercaduras do painel em portas, janelas e passa-pratos, né? Muito bem. O intuito de evitar o esquematismo das análises que enunciam respostas a partir de relações de causa e efeito, esta apresentação não objetiva construir uma narrativa de viés totalizante. Amparados pelo conceito de sintoma, pretendemos, proposto pelo Gilberman, né, mergulhar na materialidade do objeto de estudo para, em primeiro lugar, evocar o que a figura figurante é, isto é, em ato, e não na reinvenção lançada pelos discursos simbólicos. E também essa ideia de trabalhar com Gilberman, mergulhar na materialidade deste objeto, permite encontrar possibilidades de questionamento ou sintomas e não respostas satisfatórias, definitivas, né, adequadas aos pressupostos consagrados pelas narrativas canônicas. Deste modo, procuramos observar a obra a partir do desejo coercitivo de figurar presenças e ausências, semelhanças e dessemelhanças, evidenciando sobrevivências, como a gente pode ver aqui, né, e saltos aparentemente contraditórios, não identificados com a linearidade e a lógica do que o Didion chama de história-calendário. Parece-nos importante reconhecer o trabalho artístico como um encontro de tempos, como, entre aspas, a colisão de um presente ativo com seu passado reminiscente. Para tanto, procuramos evocar as memórias de Vieira da Silva, muito além de enunciar correlações com tradições não eruditas, quer dizer, tradições populares, brasileiras e especialmente lusitanas. Cumpre ressaltar que a pesquisa não pretende considerar a obra como um retrato fiel das lembranças da artista e nem tampouco reflexo imediato do contexto de época, mas tão somente trilhar uma discussão em torno da imagem, em seus aspectos circunstanciais, fantasmagóricos, é um termo que o Didi Berman usa muito, e ambivalentes. Para além de uma evidente celebração à fertilidade, quer dizer, o peixe é o símbolo máximo, né, no cristianismo da ideia de fertilidade, haveria alguma calculada hierarquia entre os quadros que apresentam os agricultores, que são aqueles quadros maiores, e esses três que eu acabei de mostrar, de menor dimensão? O que indagam os medalhões de aves e peixes? Haveria alguma hipótese capaz de fundamentar a presença de um sol antropomorfizado no quadro sobreposto à porta de acesso? Uma outra questão: seria razoável vislumbrar algum parentesco entre a agricultora que carrega um cesto de ananás e as vendedeiras de fogaças de Santa Maria da Feira, que usavam no começo do século XX longos vestidos rendados e carregavam cestos sobre suas cabeças? Perguntas que podem ser feitas, né? O mesmo paralelo poderia ser feito com as varinas lisboetas, que vendiam frutas e peixes para contribuir com o orçamento doméstico. Uma outra pergunta: seria relevante estabelecer comparações entre a cestaria tradicional portuguesa, a exemplo desses dois exemplares que foram expostos recentemente no Museu de Arte Popular, numa mostra que se chamava, se não me falha a memória, Um Cento de Cestas, que eu visitei, tive a oportunidade de visitar. Com a modelagem de diferentes cestos em um painel que celebra a confiança no trabalho, seria pertinente identificar correlações entre as figuras de convite inseridas em edificações palacianas portuguesas, especialmente do século XVIII, com o propósito de estimular o ingresso de visitantes, que neste caso, né, esta agricultora, né, e também o agricultor, mas mais agricultora, que está mais próxima da entrada, né, também, de uma certa maneira, convocam os estudantes a entrar neste espaço, nesse refeitório, né? De que maneira pode ser interpretada a inclusão de um quadro
que celebra a figura do vaqueiro nordestino, há poucos anos do assassinato do mestre Lampião, rei do cangaço no Nordeste brasileiro, é um fato também muito curioso, que chama a atenção, né? A figura de um cangaceiro nesse painel, que tem outras motivações, que tem incursão por outros caminhos, né? Por outros percursos. Faria algum sentido entabular vínculos entre as carroças de troncos usadas para recolhimento de sargaço à beira-mar, a exemplo desta imagem que foi feita, né, no Museu Nacional de Etnologia em Lisboa, com as jangadas de um Nordeste jamais visitado por Vieira da Silva? O apuro nos detalhes não seria indicativo de um esforço para recuperar as tradições de sua terra natal e, ao mesmo tempo, promover uma aproximação com a cultura brasileira? Quer dizer, eu acho que dentro do conceito de sintoma, a gente pode formular uma série de questões sem ter a obrigação, a necessidade de encontrar respostas para todas elas, porque o que ele se propõe é isso, né? A gente mergulhar na imagem para tentar desvendar algumas possibilidades de interpretação, sem pretender defender esta ou aquela narrativa, né? Muito bem. É possível também a gente tentar estabelecer, né, nessa caracterização da agricultora, algum tipo de comparação com peças publicitárias que se formaram no período? Teriam essas mulheres alguma relação com a própria aparência física da Vieira da Silva? Isso também, num determinado momento, a partir de algumas imagens, começou a chamar a atenção, né? Até que ponto ela não estaria, de uma certa maneira, sendo transposta, por assim dizer, para esse painel de azulejo, né? Muito bem. Parece-nos plausível estabelecer diálogos entre universos temporais e geográficos tão distintos, tão díspares. Com facilidade, podemos reconhecer tradicionais pontos de bordado portugueses nos detalhes do vestido das camponesas que recolhe os frutos. Ao mesmo tempo que se pode vislumbrar elementos não necessariamente atrelados a uma origem geográfica ou temporal pré-determinada. Neste sentido, também não temos dificuldade em estabelecer comparações entre os sapatos das camponesas com modelos comercializados nas décadas de 20 e 30, conforme atestam propagandas do período. A apreciação distanciada do painel, conforme mencionado anteriormente, permite reconhecer a deliberada utilização de figuras geométricas puras, né, que eu até assinalei com aquelas linhas em amarelo, círculos, retângulos, triângulos. Talvez seja possível identificar, nesta associação de elementos figurativos e abstratos, vestígios de uma tradição não erudita da região de trás dos montes, a decoração de varas de São, como observou a Paula André numa das conversas que a gente teve durante a minha permanência em Lisboa. Popularmente conhecidas como rocas, são profusamente ornamentadas na parte superior e inferior da haste e quase sempre são adornadas com detalhes alusivos a animais, folhas, flores, frutos, corações, escritos e desenhos de caráter geométrico. Indissociáveis entre si, parecem evocar a imanência das luminúrias medievais, conforme bem observou e assinalou num texto, já de 1982, a escritora e amiga Agustina Bessa Luiz. Ela vai dizer o seguinte: não se vai ao Brasil para pintar um motivo hierático, mas talvez para resumir o labirinto do próprio espírito. Então podem se criar laranjas e jovens que as guardam, como nos velhos contos medievais. Vieira da Silva também se deu conta dessa aproximação, anos depois, quando ela deu um depoimento para o Carlos Scliar, para uma exposição organizada pelo Fernando, ai meu Deus do céu, em 1986. Depois eu lembro do nome do autor, organizador dessa exposição. E nesse depoimento que ela dá em 1986, ela vai dizer o seguinte sobre a realização do painel, né? No Brasil, durante a guerra, fizemos um grande painel decorativo em cerâmica. O assunto inspira-se, de certo modo, num motivo oriental, uma laranjeira. E o Brasil é a terra das laranjas. E de cada lado, um personagem simétrico. Pássaros e borboletas voavam à roda da árvore. Era um motivo hierático.
Engraçado isso, né? Que uma fala que não é e a Vieira da Silva fala que é, o que eu acho muito interessante isso, né? Raparigas apanhavam os frutos. Só depois de realizarmos é que nos apercebemos de que nos havíamos inspirado num motivo oriental, não tínhamos copiado. Então, a partir de uma série de visitas, especialmente à Biblioteca de Arte da Fundação Carlos Gulbenkian, da onde eu pude fazer essa imagem que está colocada abaixo, eu também comecei a estabelecer esse tipo de relação, né? É, nessa maneira que esse painel, ele, de uma certa maneira, ele abre mais uma janela, né? Como a Paula André também observou dentro desse salão, né? É mais uma maneira de você ser transportado para uma outra temporalidade, para uma outra realidade, né? Em que há essa comunhão, esse interesse, esse ideal pela produção de alimento, pela ideia de fertilidade, pela comunhão entre as pessoas, animais, com a natureza, né? Num momento de guerra, isso me parece bastante significativo, né? E para terminar esta apresentação, eu também não poderia deixar de incluir um trecho de um artigo publicado por Cecília Meirelles, né? Por ocasião de uma exposição de Vieira da Silva, uma individual aqui no Rio, em 1944. E nesse texto, a poeta chama a questão para essa questão da ancestralidade. Então, ela vai dizer assim: fiz um prodigioso passeio por entre os quadros de Maria Helena. Passei por cidade garrida com azuis alegres, janelinhas de festa, grades, sacadas, pórticos, fontes. Quem ainda não vê, anda aqui Portugal com sua graça de pormenores? E quem não ouve sua cantiga de sol e mar e toda a ternura minuciosa de seu povo? Vi os laranjais da nau catarineta e as sereias de Camões nadando em si mesmas, nas ondas de seus cabelos, nas ondas de seu corpo, ondas, ondas, nadando no tempo e assim reduzidas a tão puro movimento que estavam em toda parte sem mudarem de lugar. E, na verdade, já não estavam, eram, porque em toda esta cultura nada é de estar, mas tudo é de ser. Eu fico até emocionado, né, lendo isso, porque realmente a Cecília Meirelles, muito antes de Dilberman, ela conseguiu perceber essa questão, né, que a gente se transporta, e a gente não está, a gente se transforma naquilo, a gente passa a ser aquilo, e ela consegue transmitir isso num painel de azulejos que ainda permanece, que ainda pode suscitar uma série de reflexões. Então, nos resta tão somente dialogar com a imagem e com os nossos sonhos, reconhecendo ser este ensaio apenas o início de um longo debate. É isso, então. Eu agradeço a paciência e a atenção de todos. Espero ter sido claro na minha fala. Aqui tem as indicações, como essa webinar vai ficar gravada, né? Então, se alguém quiser também ter acesso às fontes que foram utilizadas, né, para compor essa apresentação, aqui estão, e também o registro, né, das imagens, de onde elas foram retiradas, que eu acho isso também sempre muito importante. E é isso, então. Eu vou fechar aqui o partilhamento de tela e agradeço a atenção de todos. Obrigada, Hélio, pela magnífica apresentação. E vou começar, antes de lançar o tempo para o debate, vou começar com o desafio que o Hélio lançou dos futuros desdobramentos, para lançar já um desafio. O ano passado, o arquiteto Juan José La Huerta editou um livro chamado Arte na Época do Inferno, e onde ele refere que é o presente que influi sobre o passado, atuando retroativamente sobre ele. De alguma forma, a apresentação do Hélio mostra isso mesmo. Mas ele convoca o Paul Ricoeur relativamente à hermenêutica da suspeita, chamando a atenção para a importância da interpretação e da desconstrução, a que ele dá o nome de arrancador de máscaras. E, no fundo, é isso que o Hélio tem estado a fazer. Porque, na verdade,
o Hélio, na sua pesquisa, montou um arquivo e, à maneira daquilo que o Didi Barman diz, transformou o seu arquivo num atlas. É por isso é que nós conseguimos, através desta comunicação e destes percursos que o Hélio fez, não só começar pelo chão onde está a universidade, o refeitório, a arquitetura, depois passarmos para a articulação entre a arquitetura e as artes, ou as artes integradas, e depois andarmos pelo universo e pela viagem do olhar do processo da própria Vieira da Silva, quase como que num jogo, sempre em jogo entre o figurativo e o abstrato, e o jogo entre figura e fundo. Nos vários trabalhos, nas várias variantes que o Hélio mostrou, das investigações que foi fazendo, é muito curioso vermos esse processo do figurativo e da abstração, mas em simultâneo com o jogo, quando é que é figura e quando é que é fundo, ou quando as duas coisas se fundem. E quando se fundem com a própria natureza do azulejo e do painel e da quadrícula. E a dada altura, é muito interessante quando o Hélio chama a atenção que a Vieira da Silva mencionou relativamente à consciência do suporte, ou seja, como ela deixou que o gesto da mão se levasse por um pincel próprio e pela própria natureza do suporte que ela ia trabalhar. Talvez aqui seja a questão mais interessante para se descortinar, sabendo que este processo é naturalmente interrogativo, não é? Não vamos nunca conseguir saber, mas o painel que lá está é sempre o ponto de partida para a interrogação, não é? Como diz o escultor, artista, arquiteto falso, Pedro Cabrita Reis, a curiosidade é uma obrigação ética. E, portanto, eticamente, o Hélio cumpriu na perfeição essa curiosidade, desvendando as várias camadas, não é? A apresentação é quase como se fosse sempre em raio-x, é um olhar radiográfico que vai desvendando esse palimpsesto, quer dos rastros e das ressonâncias das viagens do olhar da Vieira, quer simultaneamente as interrogações a partir da imagem, não é? No fundo, aquilo que tem a ver com o conceito operativo de sintoma. Portanto, vamos aos desdobramentos, Hélio, no futuro. Bom, eu vi aqui nos comentários, ainda durante a apresentação do Hélio, penso que era da Renata, uma questão colocada relativamente ao restauro, e portanto se calhar podíamos começar por aí no debate e depois continuar nas perguntas, e o formato ideal será sempre uma pergunta rápida e certeira para o Hélio conseguir responder e para dar tempo a outros também colocarem questões e não mini apresentações, porque é uma tentação, mas vamos não cair na tentação, está bem? Uhum. Renata, quer colocar a questão? Boa tarde, bom dia, né? Boa tarde, boa noite, para devendo do horário. Na verdade, era só um comentário a respeito do restauro, né, que você apresentou da situação, como o painel se encontra hoje, assim. Eu acabei participando desse restauro em 2007, eu trabalhava no Sarassá, que é um dos estúdios, né, de maior relevância no restauro de painéis azulejares de São Paulo. E daí eu me ofereci, na verdade, para oferecer a você, Hélio, os desenhos que eu desenvolvi naquele período, assim, né, que é um registro de levantamento de danos e patologias que talvez possa servir à sua pesquisa, enfim, era só me coloquei à disposição
na mensagem para caso você precise desse tipo de informação. Porque, no final das contas, esse restauro foi financiado pelo MAM, São Paulo, né, Museu de Arte Moderna, e foi feita uma exposição desses painéis que estão ausentes hoje, né, estavam presentes na exposição. E nessa exposição tem um catálogo que reúne todo esse levantamento de danos e patologias e as informações do histórico, né, da própria Vieira da Silva. Então, achei que talvez fosse esse catálogo, que eu acho que você está tentando Eu não estou mostrar, que não dá conseguindo para mostrar. É, sim. mostrar aqui. Exato. Então, esses desenhos foram desenhados por mim, assim. Então, se você quiser, eu posso disponibilizá-los para. Enfim, era isso que eu gostaria de comentar. E parabéns pela sua apresentação. Obrigado. Ah, imagina. Eu que Obrigada. agradeço. Houve, né, uma série de discussões com a professora Paula de como eu poderia encaminhar essa investigação num ano muito atípico, né, que foi o ano de 2021, em que todos os arquivos no Brasil estavam fechados para consulta, né, e mesmo os arquivos portugueses só passaram a abrir, e mesmo a conexão aérea entre Brasil e Portugal só foi estabelecida no mês de abril do ano passado. Então, era para eu ter ido a Portugal no mês de março, e eu tive que postergar, até em função também da dose da toma, da vacina. Quer dizer, foi toda uma circunstância muito complicada, né, para realizar esse trabalho, e fez com que eu tivesse algumas opções, né, para a realização desse estudo. E justamente essa questão da conservação não entrou como um elemento primordial dentro desse estudo, né? Nos pareceu mais adequado ao momento que estávamos vivendo, né, pautar a pesquisa mais a partir desse estudo, dessas possibilidades, né, de fatura do painel, das motivações que Vieira da Silva encontrou para realizar essa obra, as possíveis conexões, interlocuções, né, com artistas brasileiros, né. Então, eu mencionei muito rapidamente a participação do Eros Gonçalves, mas valeria a pena dizer, né, que no ambiente em que ela se inscreve, no bairro de Santa Teresa, aqui no Rio de Janeiro, ela forma em torno de si, quase que naturalmente, um círculo de amizades, um círculo de discussão sobre arte, sobre literatura, e nesses círculos participaram expoentes de grande relevância para a arte brasileira, né? Não só na literatura, como também na música. Vinícius de Moraes participava dessas reuniões. Rubem Navarra, que era crítico de arte, Burle Marx, que era um jovem artista, ainda não, assim, já começava também a realizar trabalhos de paisagismo, mas era mais conhecido e trabalhava mais sobre a questão das artes visuais, né? Carlos Escliar, que chega também a transitar pelo Hotel Internacional. Então, nesse círculo de amizades é que ela vai desenvolver toda uma discussão sobre a arte no momento em que a abstração no Brasil está dando seus primeiros passos, e o legado que ela deixa, essa contribuição, é gigante. É algo que ainda não foi satisfatoriamente, na minha opinião, minha modesta opinião, equacionado. Existem alguns estudos sobre esse ambiente de discussão, mas eu acredito que muita coisa ainda pode ser lançada, possa ser formulada. Existem várias teses, né, que tratam dessas aproximações, por exemplo, com a obra do Murilo Mendes, com a obra da Cecília Meirelles, mas eu acredito que muitas coisas ainda possam trazer à luz uma série de outras interpretações. Então, diante desse momento em que a gente não tinha acesso, por exemplo, à documentação da universidade onde eu trabalho, minha própria universidade estava fechada, eu não tive acesso à documentação, às atas, etc., para tentar entender de que maneira foi feito esse painel. A alternativa que se encontrou foi essa: foi deixar essa discussão sobre a conservação do painel, sobre as intervenções que foram feitas, que não foi apenas essa que você menciona, de 2007, existem outras intervenções que foram feitas no painel, mas que elas já podem suscitar muitos outros trabalhos, né, que eu acho que é muito importante que isso possa ser
realizado, perdão, em algum momento, e eu fico muito grato se você depois puder entrar em contato comigo, né? Eu coloquei meu e-mail, mas ele é muito fácil de lembrar, é só juntar meu nome com sobrenome, tudo baixinho, caixa baixa, @gmail ou hotmail também, eu tenho os dois, .com, de qualquer maneira a gente consegue estabelecer um contato. E até queria reforçar que é muito bem-vindo esse teu ingresso, né? Porque esse trabalho, como eu comentei no comecinho da apresentação, é um trabalho feito a umas 60 mãos, mais ou menos, né? Porque a participação das pessoas foi tão relevante às discussões que eu tive com a Ana Barata, né, com o Alexandre Paes, com a Paula, com a Maria Cecília, com as pessoas do grupo de pesquisas em Portugal, com a Ana Almeida, com uma série de pessoas que foi possível a gente discutir tantas questões que o avanço que eu pude obter num intervalo de tempo muito pequeno até, né? A gente pode imaginar que, entre o começo de 2021 até o final, eu consegui realizar uma quantidade considerável, né, de reflexões, né? E isso se deve, com certeza, a essa participação, a essa troca de ideias, que nem sempre a gente vê, né, acontecer nas universidades. Então, eu sou grato, sim, enormemente a essa possibilidade. Além, obviamente, do acesso que me foi dado, né, nos centros de documentação. Então, a Sandra Santos, que eu estou vendo também que está participando aqui dessa webinar, foi essencial para a discussão também de uma série de questões, de estudos que ela me mostrou. A gente nem consegue colocar, né, todo o material que tem numa webinar, né? Mas a troca de cartas de Vieira com a mãe, confirmando uma suspeita que a gente tinha, que o Alexandre Paes sempre batia nessa tecla, né? A própria Eliana Mello também, se de fato a Vieira da Silva executou esse painel, dado que ela não tinha experiência, né, com azulejaria. Quer dizer, como é que uma pessoa que tão somente tinha feito uma montagem, que é aquela imagem que eu apresentei lá no comecinho, né, dos slides, né, que fez uma montagem, uma espécie de uma mosaico com azulejos antigos na cozinha do ateliê em Lisboa, chega no Brasil e se lança essa aventura de fazer esse painel com essas dimensões, né? Teria ela conseguido fazer sem o suporte, sem o auxílio de outras pessoas? Quem seriam essas pessoas, né? Então, são perguntas, né, que a gente ainda não encontrou as respostas definitivas, mas me parece até interessante a gente trabalhar dentro desse universo, né, da formulação de hipótese, da suspeita, que torna a investigação ainda mais interessante e desafiadora, né? É isso, então. Muito bem, então, Eliana, que tinha colocado aqui uma questão, que era. Boa tarde. Beleza. Tudo Eu bom? coloquei até uma questão que era até para Renata, mas eu tenho várias. Não, eu queria fazer umas observações nessas provocações que o Hélio traz, Hélio. Cada vez que eu assisto uma apresentação sua, eu aprendo mais, assim, eu vejo coisas que tinham passado despercebido. Te agradeço muito. Talvez, assim, a gente pensar essas iniciativas da Vieira junto àquele momento que a gente vivia no Brasil, na década de 40, do início de uma azulejaria artística que, entendeu? Então, assim, em 41, por exemplo, a gente tem a primeira exposição da Ozirarte no Museu de Belas Artes do Rio. Né? E aqueles artistas, aqueles azulejos que eram expostos ali, eram assim, eram cenas bucólicas, todos tratados de uma pintura já não acadêmica, né? Mas eram assim, os temas eram temas brasileiros da vida do sertanejo ou do pescador. Então, eu não sei se talvez isso possa ter influenciado a escolha dessas propostas, sabe? Eu acho que era interessante. Quando a gente pesquisa esses azulejos da Ozirarte, a gente cai num. Porque hoje em dia estão todos, a maioria, né, com colecionadores. Então, a gente não vê tudo. Mas sempre a gente se surpreende com temas dessa natureza. Então, eu acho que pode ter tido uma influência nesse sentido, sabe? Desse movimento da arte moderna brasileira com a azulejaria ali.
entendeu? E uma coisa que eu observei naqueles desenhos, achei incrível, que eu não conhecia, esse que você trouxe, que você encontrou em Paris, que todas aquelas figuras avulsas que ela trabalha ali, ela coloca camuflada na árvore, né? Elas estão camufladas na laranjeira, né? A borboleta, a minhoquinha, né? Então, assim, é incrível você ver como que ela trata isso, né? Nesses estudos, assim, como que ela efetivamente faz essa construção depois. Se ela desmonta, se ela desconstrói na hora de desenhar, eliminando uns traços, lá ela agrega, né? Então, eu achei isso também bem bacana. E só finalizando... só para fechar, sobre o restauro, como você bem disse, essa obra já passou por outros restauros, mas anteriores a 2007. O último que aconteceu foi em 2007, não foi propriamente um restauro, esses painéis que não estão aí, eles foram removidos para serem restaurados em uma proposta ao vivo, no MAM, quando o MAM apresentou uma exposição da Maria Helena, né? E aí o que aconteceu? Esses painéis voltaram para a Rural, mas eles voltaram em peças de honeycomb, aderidos, e até hoje eles não foram recolocados, porque eles não podem ser colocados dessa forma, não existe uma proposta, enfim... uma série de questões mas não que eles tenham sido restaurados nos últimos tempos, não, eles estão exatamente iguais eles estavam em 2007, quando eles foram devolvidos. Eles estão atualmente na sala do reitor. Sim, eu estive lá em 2020, início de 2020, e volto lá agora para poder finalmente ver se a gente vai se encontrar, com certeza. Vamos, eu não vou perder essa. Muito obrigada. Obrigada, professora. Entre as questões que você colocou, né, destacaria que justamente essa questão da figura avulsa, né, uma observação bem interessante, porque, de fato, existe toda uma ordenação lógica compositiva para fazer com que a inserção desses elementos que são avulsos eles façam parte de um todo. Então, o raciocínio compositivo que ela encontrou foi prolongar o tronco da árvore, estabelecendo um eixo central, e a partir desse tronco central, todas as figuras são colocadas na diagonal, para ambos os lados. Então, se a gente olhar esse painel, a gente vai ver. Tem algumas figuras que são postas em sua frontalidade, por exemplo, borboletas, laranjas. Agora, todas as folhas e galhos obedecem essa lógica de trabalhar com angulação de 45 graus. Então, isso facilita, por assim dizer, um entendimento daquilo como um corpus, para que não fosse só um amontoado de formas que a gente pudesse reconhecer a uma certa distância como um semicírculo, né? Então, além desse semicírculo que a gente identifica a uma certa distância, a gente consegue também reconhecer essas linhas de força que organizam e dão essa força para esse elemento central da composição, que é o tronco da laranjeira. Uma outra questão que não foi dita, porque chega uma hora também que a gente começa a selecionar, né, os pontos que vão entrar dentro da apresentação, mas é um fato muito importante e que ainda pode suscitar novos desdobramentos, né? Que a Cecília Meirelles era casada em segundas núpcias com o Heitor Grillo, porém o primeiro marido, um artista português, que chegou a levar a Cecília Meirelles a Portugal, que chegou a trabalhar dentro do que aqui a gente no Brasil chama de estética neocolonial, ou movimento neocolonial, elaborou uma série de obras, entre elas alguns painéis de azulejaria, um deles ainda existe no Museu da Cidade, no Rio de Janeiro, numa residência que tem a piscina e uma série de áreas adornadas com esses painéis. E Cecília Meirelles, ao se casar com Heitor Grillo e ao conhecer a Vieira da Silva, de uma certa maneira reestabelece essa ponte com a arte portuguesa. Então, coincidências, como se diz, não existem. Então, essa aproximação de Vieira com o neocolonial, essa aproximação com a Cecília Meirelles, certamente passa por esse intercâmbio também, por essa troca, quer dizer,
Seria mais uma maneira da gente poder observar esse painel e nele reconhecer algumas possibilidades de conversa ou de troca com essa azulejaria, com esses painéis feitos pelo primeiro marido da Cecília Meirelles. Então, uma outra ponte possível para ser pensada, né? Eu lembrei de uma coisa aqui, não sei se é interessante. Lá nessa pensão que a Vieira da Silva morou, morou também a Djanira, né? Sim, e é uma época. Você, durante uma época. E a Djanira, ela trabalha, ela tem uns elementos nesses painéis de azulejo que ela fez, que são parecendo esse patchwork mesmo, desses desenhos, essas composições de grafismo com florais e tal. Ela tem isso também. Eu não sei se, quer dizer, não é coincidência, né? As duas ali, assim, até, assim, quer dizer, o trabalho da Djanira é bem posterior ao da Vieira da Silva. Acho que o painel mais antigo da Djanira é de 59, salvo engano. E o da Vieira é de 43, né? 43. Então, tem uma distância. Mas elas foram muito amigas, né? Vieira da Silva e Djanira. E existe um livro, uma publicação, um catálogo, com alguma dificuldade, né? Com um pouco de empenho a gente consegue localizar na internet, que se chama Tempos de Guerra. Se vocês quiserem, um catálogo bem interessante que fala justamente sobre esse intercâmbio de muitos artistas que viveram no Rio de Janeiro e mais precisamente em Santa Teresa durante os anos da Segunda Guerra Mundial. Porque, além de Vieira da Silva, morou também o Antônio Boto, que é um poeta português, que morreu atropelado em Copacabana, aqui no Rio de Janeiro. Moraram também uma série de artistas de origem japonesa que vieram para o Brasil também. Alguns artistas judeus, como o Emeric Mercier, que veio de Paris, que era de origem romena. Quer dizer, havia um grande círculo de expatriados, vamos dizer assim, que moraram em Santa Teresa e que contribuíram decisivamente para essa troca, para esse intercâmbio de ideias, e foi decisivo, digamos, para esse salto na arte brasileira que a gente vê a consagração disso nas primeiras bienais a partir de 1951, em São Paulo, né? Então, de uma certa maneira, todo esse grupo de artistas, eles sedimentaram, né, um interesse pela arte abstrata que efetivamente vai estourar, por assim dizer, né, para usar uma expressão bastante rasa, por assim dizer, né? Estourar na década seguinte. Quer dizer, então, a arte abstrata brasileira dá esses primeiros passos nos anos 40 e nos anos 50 existe essa maturação, né? Essa produção, por exemplo, dos painéis do Burle Marx, na obra do próprio Atos Bulcão, que foi uma pessoa que também transitou por Santa Teresa nesse momento, né? Então, todos esses elementos, eu acho que eles dialogam entre si, né? Eles formulam essa base de discussão que é muito importante para a afirmação da arte brasileira da metade do século XX. Muito bem. Antes de eu perguntar se há mais alguma questão, porque penso que estamos em cima do tempo, gostava só de dizer que, no fundo, o Hélio está a fazer aquilo que o Lúcio Costa chamava descobrir o fio à meada, não é? Mas, apesar de haver esta espécie de atração fatal por ir descobrindo ressonâncias na intervenção azulejar da Vieira da Silva, em síntese, a verdade é que a imagem, como diz o Jacques Rancière, deve ser sempre vista como uma potência de reflexão. Isto quer dizer que, mesmo que o Hélio ou outros investigadores não tenham respostas para uma série de interrogações e desafios que há essa vontade de descobrir e de obter a resposta, a intervenção que lá está, a integração da intervenção na arquitetura, por isso aquela questão dos azulejos terem sido retirados e supostamente irem para restauro é sempre problemática, porque porventura talvez fosse melhor estar degradado, mas estar integrado. Não deve fazer esquecer essa vontade de descobrir
e de ter respostas não deve fazer esquecer aquilo que é o mais importante, que é a versão final, não é? Por mais que se ande à procura de desvelar, de revelar o processo que deu origem ao painel. E, portanto, essa categoria da pensatividade que o Rancière chamava a atenção é crucial, porque, no limite, o mais importante é aquilo que lá está, não é? Embora haja essa atração pelo processo, mas aquela imagem contém em si toda a dimensão dessa potência de reflexão. Acho que estas questões do restauro são importantes, porque o que aconteceu, entretanto, é que deixou de ser uma arte integrada e passou a ser uma arte desintegrada, não é? Porque agora está em falta. Afinal, ainda temos uma pergunta da Sandra. Não, não é muito bom. Primeiro dizer que foi um prazer trabalhar com ela, que nós, na Fundação Vieira da Silva, é sempre muito rico ter, de repente, o feedback do material documental que nós temos. E isto, pronto, na parte dos azulejos foram feitos vários estudos, acho que o Hélio é, até agora, e que eu tenha conhecimento, um estudo um bocadinho mais completo, porque traz a arquitetura, traz a história da universidade, e teve acesso também aos outros materiais que nós tínhamos já destas intervenções do restauro, como falou a Eliana, como falou a outra colega, que eu agora não me recordo o nome, mas que nós temos também conhecimento, e dizer que isto para nós é sempre muito gratificante, porque todo o material documental que nós temos só ganha vida a partir destes projetos. Portanto, sempre que o Hélio queira voltar e precise mais qualquer coisa, isto para nós é sempre um ganho. Nossa, eu agradeço imenso. Foram dias maravilhosos que eu passei aí. Muito, muito obrigado. Então, igualmente, obrigada. Estou certa que, no fundo, é comum a todos querermos partilhar o privilégio que tivemos com a apresentação do Hélio, que nos fez viajar por estes mundos e ter vontade, obviamente, da minha parte, de regressar ao Brasil sempre, embora o contexto agora não seja muito bom, mas temos que inventar pretextos, não é, Hélio? E agradecer e elogiar de forma aberta e declarada esta capacidade que o Hélio tem de mergulhar na pesquisa, montar um arquivo e, a partir desse arquivo, montar as narrativas e os atlas que nos apresenta, e acho que está totalmente de parabéns e queremos mais, Hélio. Bom, eu que agradeço, é um privilégio. Eu posso dizer, sem sombra de dúvida, de todas as etapas desses trabalhos que são, por assim dizer, decisivos, né? O TCC final de um curso, né? A tese de graduação, a dissertação de mestrado, a tese de doutorado, e agora nesse pós-doutorado, sem sombra de dúvida, foi o mais prazeroso de todas essas etapas, foi fazer esse pós-doutorado. Eu não tenho a menor dúvida disso. Foi realmente uma satisfação e eu agradeço imenso a todas as pessoas que me ajudaram a pensar, a refletir, né, sobre justamente essa busca, né, essa troca de conhecimentos entre Portugal e Brasil. E eu espero que isso prossiga e que renda muitos outros frutos. Eu vejo isso bem pela plateia que nos assiste, né, pessoas de cá, pessoas de lá. Eu acho que isso é sempre muito estimulante. E eu torço para que isso ganhe força cada vez mais. Muito obrigado.